E fala, galera, mais um vídeo aqui do canal Craft Game de boa na lagoa, junto com o Davi. Fala aí, galerinha. Eu tô aqui no mato. no terreno da minha avó. No mato. No terreno da minha avó. E vamos lá fazer um percurso aqui. Primeiro nós vamos aqui abaixadinho. Ai! Davi, tá bem aí? Ai. Tô não. Sou muito grande. Meu Deus, galera. Tá muito... Galera, ai. Nossa, não, galera, que é bonito, mas acontece que a gente se machuca muito. Ó, é a primeira vez que eu machuquei isso aqui. Segunda vez eu machuquei um negócio que não sei se vocês estão vendo. Mas esse aqui tá doido. Bora. Davi, galera, Davi quase, eu disse pra mim que quase quebrou a perna aqui. Isso, bora. Caramba. Tá aqui enfim. Ai. Galera, vem aqui. Galera, agita meus dedos, vocês sabem. Isso aí é de boa passar por aí. Vem aqui passar. Galera, é muito difícil. Não é difícil, mas acontece que a gente se machuca muito, galera. Que não dá pra ver as coisas que machucam a gente. Eu vou pra ali. Ei, bora pra cá. De nunca vem pra cá, bora pra cá. Não pode. Não, bora passar. É pra ali, ó. Bora ir lá. Caramba. Velho, vai dar pra Vi uma coisa mexendo ali. Sério? Então vamos não. Bora embora. Bora. Tá vendo? Tem uma cerca. Não vai dar pra ir. Aqui, ó. Passar por aqui. Tá bom. Caramba. Muito doido. Opa, tu ouviu? Bora correr, moleque. Rápido. Vai, corre. Meu Deus. O que tem ali atrás? Eu não sei. Ai, quase que corri. Meu Deus, galera. Um formigueiro. Caramba. Ai, caralho. Galera, Ai, a gente não vai... Meu Deus, Davi. Você tá bem aí, cara? Galera, a gente não tá mentindo não, galera. É muito difícil mesmo. A gente não pode passar por aqui, que aqui tem uns espinhos aqui nessa árvore aqui. Então vai ter que pular o formigueiro. Ai, caramba. Quase que se machucando. Vai na frente. Nossa, galera. Estamos quase